somos, a nossa fé partilhar, trazendo nosso louvor, um canto de alegria, trazendo a nossa vontade de ver raiar um novo dia, trazendo nosso louvor, um canto de alegria, trazendo a nossa vontade de ver raiar um novo dia. Quando saímos daqui, nós vamos para lutar, na força e na esperança, e na coragem de lutar. E quando saímos daqui, nós vamos para lutar, na força e na esperança, e na coragem de lutar. Bom dia, querida igreja, bom dia, queridos e amados no Senhor. Neste 15º domingo após Pentecostes, somos lembrados que a graça e a benevolência divina alcançam todos nós. Deus é Senhor e farol para a nossa vida. Ele é a força que nos move e nos conforta. A luz da sua glória sempre brilha sobre nós. É com grande alegria que participamos desse encontro com Deus. Nós, Igreja Evangélica de Confissão Luterana em Campinas, juntamente com cada um de vocês, queremos compor este corpo de Cristo e que possamos nos sentir acolhidos pelo nosso Senhor e com a sua presença. Assim saúdo todos vocês com as palavras de Filipenses, capítulo 4, versículo 4, que dizem: alegrem-se sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrem-se. Que o Trino Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, conduza a nossa celebração. Amém. Invoquemos a presença de Deus cantando. Passamos a Ele a nossa confissão de pecados. Amado Deus e Pai,
Confessamos que muitas vezes esfriamos a nossa relação com a Tua Palavra e nos afastamos da unidade do corpo de Cristo. Confessamos que em muitas das nossas ações agimos com falta de compromisso contigo e com a Tua verdade. Mas em Tuas mãos está a misericórdia que acusa os nossos pecados e concede o Teu perdão. Perdoa, Senhor, quando os nossos olhos se ocultam diante da Tua presença. Perdoa-nos pelas vezes em que nos corrompemos e nos aliamos ao mal. Lava o nosso pecado e renova-nos, para que em nós o louvor, o serviço e a obediência possam habitar. Por Teu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Para quem confessa o seu pecado de coração e se arrepende, ouve de Deus as palavras de perdão que dizem: o que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas aqueles que os confessa e deixa alcançará misericórdia. Provérbios 28, 13. Que assim possamos ser abençoados pelo perdão do nosso Senhor. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Clamemos, meus amados, pelas dores que perduram neste mundo e na criação. Cantemos ao nosso Senhor: Kyrie, tem piedade, Senhor. Diante de Deus e façamos a Ele a nossa oração. Bondoso Deus, somos gratos por este culto e pela possibilidade de ouvir a Tua palavra. Aumenta em nós a fé, aperfeiçoa e governa o nosso coração. Aceita o nosso louvor, que deseja ser testemunha de que Tu és generoso e compassivo. Ilumina-nos com
com o Teu Espírito Santo e permita que possamos nos alimentar do poder da Tua graça. Dá-nos entendimento para que possamos perceber que somente em Ti encontramos a verdadeira vida. Por Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Nos preparemos para a leitura, manifestemos toda a glória e todo o louvor ao nosso Deus, cantando o hino de número 71 do Livro de Canto da Igreja. Leitura do livro de Isaías, capítulo 35, versículos de 4 a 7. Dizei aos desalentados de coração, sede fortes, não temais, eis o vosso Deus. A vingança vem, a retribuição de Deus, ele vem e vos salvará. Então se abrirão os olhos dos cegos e se desimpedirão os ouvidos dos surdos. Os coxos saltarão como cervos, e a língua dos mudos cantará. Pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. As areias esbraseadas se transformarão em lagos, e a terra sedenta em mananciais de água. Palavra da salvação. Precisamos acreditar.
Leitura do Evangelho de Marcos, capítulo 7, versículos de 24 a 37. Levantando-se, partiu dali para as terras de Tiro, e tendo entrado numa casa, queria que ninguém o soubesse. No entanto, não pôde ocultar-se. Porque uma mulher, cuja filhinha estava possessa de espírito imundo, tendo ouvido a respeito dele, veio e prostrou-se-lhe aos pés. Esta mulher era grega, de origem sírio-fenícia, e rogava-lhe que expelisse de sua filha o demônio. Mas Jesus lhe disse: Deixa primeiro que se fartem os filhos, porque não é bom tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Ela, porém, lhe respondeu: Sim, senhor. Mas os cachorrinhos debaixo da mesa comem as migalhas das crianças. Então lhe disse: Por causa desta palavra, podes ir, o demônio já saiu de tua filha. Voltando ela para casa, achou a menina atirada sobre a cama, pois o demônio a deixara. De novo se retirou das terras de Tiro e foi por Sidom, até o mar da Galileia, através do território de Decápolis. Então lhe trouxeram um surdo e gago, e suplicaram que impusesse as mãos sobre ele. Jesus, tirando-o da multidão, à parte, pôs-lhe os dedos nos ouvidos e lhe tocou a língua com saliva. Depois ergueu os olhos aos céus, suspirou e disse: Efatá, que quer dizer, abre-te. Abriram-se-lhe os ouvidos e logo ele soltou o empecilho da língua e falava desembaraçadamente. Mas lhe ordenou que ninguém o dissesse. Contudo, quanto mais recomendava, tanto mais o divulgavam. Maravilharam-se sobremaneira, dizendo: Tudo o que ele tem feito esplendidamente bem, não somente faz ouvir os surdos, como falar os mudos. Palavras da salvação. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quem andava espalhado se juntou, quem vivia como cego enxergou. Por todo canto já nasceu comunidade, no caminho da verdade muita gente já entrou. Por todo canto já nasceu comunidade, no caminho da verdade muita gente já entrou. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quem vivia explorado protestou, quem calava só por medo já gritou. Por todo canto os pequenos vão se unindo, a liberdade vai surgindo e todo velho renovou. Por todo canto os pequenos vão se unindo, a liberdade vai surgindo e todo velho renovou. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. A semente da palavra se espalhou, caiu no campo, coração de lavrador. Pela favela a semente germinou, e na colheita vai ter festa, meu Senhor. Pela favela a semente germinou, e na colheita vai ter festa, meu Senhor. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. A palavra de Deus já chegou, nova luz clareou para o povo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo. Quando a Bíblia Sagrada se abriu, todo pobre já viu mundo novo.
Aleluia, aleluia, aleluia. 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 Oremos. Amado e bondoso Deus, dá-nos a Tua palavra, dá-nos o Teu ensino, ilumina-nos para que encontremos em Ti a sabedoria e o discernimento necessário para viver uma fé autêntica diante de tudo o que Tu nos oferta. Porque lâmpada para o nosso pé é a Tua palavra e luz para o nosso caminho. Amém. Querida comunidade, amados irmãos e irmãs, a primeira parte do Evangelho que nós ouvimos hoje envolve uma mulher cirofenícia que busca junto a Jesus Cristo a cura para a sua filha. Jesus, ele se encontrava em terras estrangeiras, na região conhecida como Decápolis, local em que atualmente estavam assentados muitos soldados romanos e funcionários a serviço de Roma. Essa mulher era estrangeira. E os judeus diziam que os gentios não pertenciam ao povo de Deus, ou seja, os estrangeiros, conhecidos como pagãos. Se as mulheres judias eram consideradas inferiores em se tratando de uma estrangeira, é de se imaginar que a rejeição seja ainda pior. Mas Jesus, ele não evita o encontro com esta mulher cirofenícia, e que, junto aos pés dele, clama para que a sua filha seja curada. A aflição daquela mulher, daquela mãe, não lhe arrancava a esperança de ver a sua filha melhor. A sua dor enche ela de coragem para um encontro inusitado e um diálogo estranho e desconcertante com o judeu. Entretanto, no que ouvimos do Evangelho, é possível considerar que as palavras de Jesus foram rudes e desrespeitosas? É possível dizer que Jesus foi rude quando ele fala que não é correto jogar pães para os cãezinhos? Sabe, nós devemos nos permitir um novo olhar para o texto. O que parece ser um diálogo temperado de tensões, de preconceitos, pode também revelar uma conversa sobre fé e sobre a humildade espiritual das pessoas, especialmente frente à proposta do reino de Deus. Na realidade histórica que abriga este encontro de Jesus e esta mulher cirofenícia, somos lembrados que por consecutivos anos a história do povo judeu fora marcada por grandes invasões e domínios estrangeiros. Com estes vieram destruição, escravidão, direitos ignorados, desapropriação de terras e desrespeito à religião. Tais histórias de dominações despertaram um certo ódio do povo judeu contra os estrangeiros. Assim, eles passaram a tratar pejorativamente os estrangeiros como cães. Outro cenário próximo desse encontro foi a multiplicação dos pães e peixes para uma multidão faminta. Maior parte da multidão via em Jesus a possibilidade de ter saciada a fome física. E no Evangelho de João, que narra em detalhes este evento, nós vamos perceber que esta multidão quer somente o alimento, mas se nega a ter em Jesus Cristo o pão da vida. Discípulos abandonam Jesus e uma decepção paira no semblante de Cristo. Jesus, então, depois desses eventos, ele se retira, como o nosso texto assim mencionou. Ele vai em terras estrangeiras em busca de um descanso
E agora, na casa, lhe aparece uma mulher estrangeira que veio lhe pedir uma cura. Jesus, ele sabia que os judeus e também os sírio-fenícios sofriam sob o domínio dos romanos. A eles eram negados o direito do pão. Desprezados pelos seus dominadores, o contrassenso era que uma elite local se pactuava com aqueles que dominavam. Entre os judeus, por exemplo, a elite judaica religiosa, aliada ao Império Romano, se favorecia economicamente com o domínio. Acordos eram feitos, terras produtivas eram doadas para esses líderes, terras que eram tiradas dos pequenos camponeses. E assim restava ao povo uma situação de penúria. O termo cães sempre era usado pelos judeus em tom negativo e crítico. Cães seriam os que reviram o lixo e comem restos mortais, o que os tornava repugnantes para os judeus. Cão era, no conceito judeu, o impuro, o indigno e rejeitado por Deus. Percebam que o nosso texto, Jesus usa esse termo, mas de forma diferenciada. Jesus não fala de cão, mas emprega o termo cãezinhos, ou cachorrinho, se reportando ao cachorro pequeno e domesticado, e não a um vira-lata de rua e comedor de restos. Em terras estrangeiras, local em que estavam estacionadas as tropas romanas, suas palavras e a linguagem que ele usa evocam uma dura crítica à situação de penúria do povo. Quem era tratado como cãezinhos? Quem havia tomado para si o direito da autoridade sobre a mesa do pão? Quem se fartava com a injustiça? Exatamente aqueles que se diziam ser filhos de Deus, enquanto a população era domesticada, tratada como cachorrinhos e alimentada pelas migalhas daqueles que se consideravam seus donos. É uma crítica que Jesus faz, não é uma rejeição do pedido da mulher. Em sua crítica, Jesus aponta que romanos, juntos com as elites judaicas e também de outros povos, se colocavam numa posição de filhos da mesa, tratando os subjugados com indiferença, como se fossem cãezinhos, negando-lhes o direito à vida. É um lamento de dor que Cristo faz frente às recentes decepções que ele colheu desde a multiplicação dos pães e peixes. Sabia-se na época que César, um imperador romano, ele se julgava o filho altíssimo de Deus. Os da elite religiosa judaica se julgavam filhos santos de Deus. Mas todos agiam em desacordo aos planos divinos e achavam os preferidos da mesa do Senhor. Jesus, ele não faz julgamentos frente à dor daquela mulher. Ao usar o termo cachorrinhos, Jesus entende que tanto o povo judeu quanto os outros povos dominados sofriam com os grilhões de Roma. Do que valia o ódio entre os povos se todos eram tratados como um povo domesticado pelos seus dominadores? E ainda assim somada à elite de cada povo que traíra a sua própria nação? Porque aquela situação de subjugação não abriu os olhos dos povos para a realidade da proposta do reino que quer libertar, como Cristo se propunha? Jesus, ele não nega a dor da mulher, mas denota fazer um desabafo e provocar a todos os seus ouvintes naquela casa uma séria reflexão ao dizer: deixa primeiro que se fartem os filhos, porque não é bom tomar o pão dos filhos e lançá-los aos cachorrinhos. É como se ele estivesse dizendo para aquelas pessoas: até quando vocês querem aceitar serem tratados como domesticados por aqueles que usurpam o direito de se sentar à mesa como ditos filhos da abundância? De certo, a mulher, ela compreendeu Jesus
vindo a responder sua indagação com muita sabedoria. Ao invés de falar de filhos, ela usa o termo criancinhas, pois é destas que escapam as migalhas entre os dedos que permitem com que os cachorrinhos se alimentem. Veja o que ela diz para Cristo. Sim, Senhor, mas os cachorrinhos debaixo da mesa comem das migalhas das crianças. Jesus fala de filho e ela fala de criancinhas. Se a atitude dos poderosos beiram a infantilidade, se tudo o que os satisfaz é o banquete exposto aos seus olhos e pouco valor eles dão para o que escapa entre os seus dedos, pelo menos aqueles que são tratados como cachorrinhos por eles valorizam tais migalhas. É uma palavra de sabedoria. Percebam que belo testemunho que esta mulher dá para Jesus frente às decepções que ele havia colhido entre o povo. Talvez Jesus não esperasse por essa resposta. Ele ficou surpreendido com as palavras daquela mulher e a cura pôde chegar até a casa dela. Para a mulher, os ditos filhos da mesa que comem do pão são indignos de ocupar aquele lugar. Mas eles também estão tão ocupados pelo que consideram fartura, cegos pela ganância, ladeados de grandes status e falsas crenças, que sequer percebem que enquanto comem deste pão da luxúria, que alimenta somente o corpo, rejeitam o que consideram migalhas. E é nas migalhas que os mais sofridos e explorados encontram o verdadeiro pão da vida. É uma leitura fascinante que a mulher faz da fala de Cristo. Jesus é o pão rejeitado. Jesus é a migalha que cai da mesa dessas pessoas que não querem nada com ele. Eles consideram Jesus um nada frente a tudo o que ele estava fazendo. Mas essas migalhas, para os verdadeiros filhos de Deus, é o alimento da vida. Estes, aqueles da mesa, só comem o pão da soberba. E se Jesus para eles é a migalha rejeitada, é a graça divina que infantilmente eles deixam escapar por entre os dedos. Para os que são tratados por eles como cachorrinhos, Jesus é o alimento da fé. A mulher diz a Jesus que prefere ficar embaixo da mesa como um cachorrinho e comer do alimento da vida do que se engasgar com o alimento dos tolos. Melhor vale estar contigo, Senhor, compreendido como migalha, do que sentar à mesa dos escarnecedores. Querida igreja, amados irmãos, o texto do encontro de Jesus com a mulher cirofenícia serve para nós como um alerta. Pode ocorrer que a mesa de alguns que se consideram os verdadeiros filhos de Deus esteja repleta da ingratidão, da altivez, do alimento da soberba, da ignorância, enquanto o verdadeiro alimento que dá a vida abundante escapa por entre os nossos dedos. É claro que o alimento que Deus nos oferta não são migalhas e nunca haverão de ser. E a mulher sabe que Jesus não é e nem oferta migalhas, mas na mesa da hipocrisia, o que sobra da onipotência pessoal, falta de Deus. A mulher reconhece que Deus, em Jesus Cristo, pode até ser considerado migalha para alguns, mas que na boca daqueles que se nutrem pela fé, Deus é o reino que gera a vida abundante. Por isso devemos nos perguntar, que tipo de fé estamos exercendo em nosso encontro com Deus? Será que desfazemos da graça numa mesa da exclusão, que rejeita o amor e o direito de todos a se fartarem conosco, dos benefícios e das maravilhas que Deus nos presenteia? Nos afastemos da mesa onde o conluio da cobiça nos torna degenerados da fé. E ainda que enfrentamos o desprezo daqueles que se dizem cheios de Deus, mas na verdade estão cheios de si mesmo, e deixam Deus escapar por entre os dedos, sabe o que é melhor? Melhor é comer do que lhes parece migalhas, pois é ali que está o projeto da cruz,
e do discipulado em Cristo que foi deixado de lado. Que a graça e o amor divino nos ilumine e sejam com todos nós. Amém. Professemos a nossa fé no verdadeiro e único Senhor nosso Salvador, com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Cantemos o hino número 630, Creia Sempre, Sem Cessar. Queremos agora fazer o nosso momento de oração final e também de Pai Nosso. Oremos. Deus eterno, somos gratos por este culto e todos os sinais que revelam a Tua presença entre nós. Somos gratos por Teu amor e pela palavra do Reino que geram vida abundante e buscam nos resgatar da nossa própria perdição. Somos gratos pelas inúmeras bênçãos que provêm de Ti, que nos sustentam e são dignas do nosso louvor. Abençoa, Senhor, a nossa família, nossos filhos e todos os casais, dando-lhes a Tua orientação e proteção. Abençoa a nossa vida, em especial, todas as pessoas que se aproximam com gratidão diante do Teu altar,
para lhe ofertar parte das bênçãos recebidas. Abençoa os nossos aniversariantes e todas as passagens importantes e comemorativas que nos são doadas por tua boa mão. Guia a tua igreja, orienta as suas lideranças no serviço a ti, guia o mundo e todas as autoridades instituídas para que sirvam às necessidades do povo e atuem com proteção junto à tua criação. Ilumina nossas comunidades e conceda-lhes fé e esperança na propagação do teu reino. Coloca a tua presença junto às pessoas que sofrem, quando aqui lembramos aquelas que se encontram enfermas e acamadas. Fortaleça todas as pessoas que passam por tribulações e são tomadas por problemas do corpo e da mente. Assista a cada pessoa que enfrenta o luto e dá-lhes a tua solidariedade. Acompanha e anima todas as pessoas que enfrentam a fome, o desemprego, o abandono e as que são privadas do acesso à vida digna. Bondoso Deus, com a tua graça, diante da intolerância que vemos crescendo, traga-nos a paz que o mundo precisa. Restaura a consciência de cada um com respeito à necessidade de propagar e promover a vida em comunhão. Desperta em nós o amor ao próximo e nos mobiliza a cuidar melhor da tua criação. A ti entregamos as nossas orações, para que faças dela o que te aprouver, por Cristo, que nos ensinou a orar. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Muito bem, nossos avisos. Primeiro começamos com o próximo culto, que acontecerá na próxima semana, dia 12 de setembro, às 9h30, aqui na igreja. Ele também será transmitido pelas nossas redes oficiais. Só que além de transmitidos, eles também são presenciais. Né? Vamos lembrar disso. Nós decidimos, né, que as inscrições agora são necessárias apenas para os cultos que nós chamamos especiais ou festivos. Nos outros cultos, não há necessidade de inscrição. Então, quando vocês se sentirem confortáveis, venham, aqui você tem lugar. Tem que falar também que nós temos um culto em alemão daqui a pouquinho, né? Não vamos esquecer disso também. Então, esses são os avisos do culto. As ofertas desse domingo são sinodais e destinadas à formação no Sínodo Sudeste. Temos aí a tela. Vocês têm aviso? Não, não tem aviso. Não tem vídeo gravado. Os dados financeiros da igreja, as nossas contribuições de setembro até essa semana alcançaram 5% das entradas, né? Faltando-nos agora 95% para cobrir nossas obrigações até então registradas. Aí vocês podem acompanhar ao lado os gráficos dos meses anteriores. Seguem agora os dados da nossa igreja para as nossas contribuições. Elas podem ser feitas através do Pix, pelo CNPJ, ou depósito e transferência para a conta da igreja. O que nos anima a ofertar é o texto de 2 Coríntios 9, 7. Cada um dê sua oferta conforme resolveu o seu coração, não com tristeza, pois Deus ama quem dá com alegria. Cordeiro de Deus, que te
Nós te bendizemos, ó Pai, pela salvação que nos trouxeste por Jesus, teu servo. Pois na noite em que foi traído, ele, o nosso Senhor Jesus Cristo, tomou o pão, rendeu graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto todas as vezes que comerdes em memória de mim. Nós te bendizemos, ó Pai, pela vida que nos revelaste por Jesus, teu servo, o qual, depois de cear, tomou também o cálice, rendeu graças e o deu aos seus discípulos, dizendo: Bebei dele todos, porque este cálice é a nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vós para a remissão dos pecados. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Reunidos nesta mesa, ó Pai, celebramos o nascimento, a vitória do sofrimento, morte e ressurreição do teu Filho. E te rogamos que, mediante o Espírito Santo, nos conceda receber remissão dos pecados, nova vida e salvação. Lembra-te, Senhor, da tua Igreja e de teus servos, para libertá-la de todo mal e aperfeiçoá-la em teu amor. E reúne-a dos quatro ventos, santificada no reino que para ela preparaste. Amém. A ceia está colocada. Jesus bate a porta e assim nos convida. Quem abrir a porta, ali ele entra, ceará com ele e ele com vocês. Vinde, pois tudo já está preparado. Os presbíteros, eles vão distribuir e levar a ceia até vocês. Abençoado seja, Senhor, o alimento da ceia que nos dás, que o pão e o suco da videira nos abasteçam na fé e na comunhão contigo. Em Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos nos despedir e receber das mãos do nosso Senhor a bênção e o seu envio. Que o Senhor te abençoe e te guarde.
O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o rosto e te dê a paz. Abençoe-vos o Deus, o Pai Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Confiantes na paz e no envio do nosso Deus, sirvamos a Ele com alegria. Ide, professai ao mundo que o Senhor é o nosso Deus, Senhor Altíssimo. Desejo a todos vocês um abençoado domingo, uma abençoada semana. Até o nosso próximo encontro, o nosso próximo culto. Um bom dia a todos e todas. Finalizamos com o canto de número 578, Um Só Rebanho, Um Só Pastor.